about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kinda feel like calling, but it's too late now. I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. Oi, pessoal! Como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão? Vamos, graças a Deus. Você tá boa? Gente. Por isso eu não vou falar, não falando. Ô, trem bom, viu, gente? Pensa no trem bom, quer ser pai. Bom demais, né? A vida passa a ter vários motivos. Né, nego? E aí, pessoal? Como vocês estão? Espero que esteja tudo bem com vocês, com nós, graças a Deus, tudo 100%. Começando mais um vídeo bruto aqui pra vocês aqui no canal. Vocês acham que essa menina gosta de uma orelhinha? Aham? A patroa. E aí, gente, como vocês estão? Mas tá tudo bem, graças a Deus. Bora? Olha aqui. Bora. Vou virar a câmera aqui e mostrar melhor pra vocês, gente, o que a Dona Alia aprontou pra nós. Gente, olha aqui, que beleza. Dona Alia levantou cedinho hoje. Ajeitou uns pãozão de queijo pra nós, que como vocês sabem, hoje é o dia muito esperado por nós, gente. Dia de ir lá pro Recanto. Né, meninas? Recanto é o Shaddai. Pensa num dia que a gente gosta, que a gente fica feliz. E ainda acompanhado de um pão de queijo, a gente fica mais feliz ainda. Bora. Caminhonete carregada já, pessoal. Carregadona. Deixa eu ir ali na janela mostrar pra vocês. Cadê o Marcelão? Marcelão! Tá por aí. Opa. Meu pão de queijo, mano. Mostrar pra vocês, gente. Olha lá. Carretinha, muda madeira pra nós fazer cerca. Olha o menino Marcelo aí. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Todo mundo bom? Eu tô bom, firme e forte. Pessoal, bora pro Cid, gente. Carregado até o... Como diz o outro. O que tem e o que não tem, gente. Vamos bem devagarzinho, então, as mudas aí, ó. Que nós vamos plantar lá também. Nós põe pneu, põe trem, gente, pra as lascas não escorregar. Pneu pra todo lado, pra não pegar no carro também. Ó, a Dona Alia vem lá, fechando o barraco. E é isso aí, gente. Bora com Deus. Lá pro Recanto. Pessoal, chegamos aqui no sítio, gente. Ó, descemos as mudas ali que nós trouxemos. Descemos as madeiras. Já almoçamos, já aguamos um pouco das plantas. Já fiz mais umas covas ali. Pus água pra plantar aquelas mudas ali. Eu falei almoçando, né? Falei almoçando. Já almoçamos. Já almoçamos. E a Dona Alia tá fazendo uma merenda aqui pra nós. Pensa num trem bom. Vocês não gostam, né? Porque é de doce. Marcelo não gosta, não. Né, Marcelo? Uhum. Tá fitness aí, falando? Não, tá só observando a minha cobertura. Pensa num trem bom. Isso era pra ser um bolo simples de limão, né? Mas... Bolo simples de limão com cobertura de chocolate. Como diz a Juju, só virou chocolate puro agora. Só. É bom chocolatinho, menina? Não é? Ela não gosta? Não, imagina, o rapaz. A barra com o rapaz. Não imagino, vou rapar a bacia. Peraí. Pessoal, merendar pra nós dar continuidade nos trabalhos aqui, ó. Ah, fizemos, gente, o compressor, ó. Nós deixou ele de ponta cabeça. Ó, comprei essa mangueira, comprei um bico.
Marcelão que montou aí pra nós. Nós deixamos ele de ponta cabeça pra ver se corta o do óleo, né, gente? Montamos aí. Montamos. E que? Tomado, põe lá pra encher o pneu da caminhonete. Até na pneu boa. Você tá doido? Poca tudo. Pau. Marcelo é engraçadinho, né, gente? Vou mostrar pra vocês aqui. Nós fez umas covas aqui. Vou plantar pé de goiaba. Fiz um aqui, ó. Enchi de água, gente. Pra ficar melhor de furar. Outra ali. Outra lá. E outra ali. E um daqui, esse trem é um pé de manga. Eu vou plantar o pé de manga lá na frente, lá, assim. Por causa do sol. O sol dessa ali, ó. E de tarde, tampar o sol da casa. Bem pra lá do poste, viu, gente? Tá vendo o poste aqui? Vou plantar bem pra lá do poste. E quando chegar a gente também ter lugar pra colocar os carros na sombra. Entendeu? O que é que vocês achou? Merendar pra nós continuar, né? Ah, eu fiz cova também nos pés daquele trem ali, ó. Ali não tinha feito, né, gente? Pra poçar água. Vamos merendar e dar uma trabalhada aqui. Vocês vão ver o que que nós vai aprontar. Estamos vindo tarde pra cá, né, gente? Chegando aqui já praticamente depois do almoço. Até que chega e cuida. Acaba que sobra só a parte da tarde de hoje pra dar um treino, ó. Jogou um cocô aqui por cima? Um coco? Hã? Cocô. Eu falei coco? Você entendeu o quê? Eu entendi coco. Coco. Eu também entendi. Eu entendi coco. Coco, oi. Não é coco? É, cocô. Uai, não é coco que nós tá falando. Eu falei coco. Você foi entender o coco. Você entendeu outra coisa? Não, é coco. Coco. Coco ralado. Coco ralado. É isso aí. Mas é coco. É coco. Já quer comer? Uai, eu tô esperando, hein? Tô esperando merendar pra trabalhar, porque senão, se não trabalhar, eu não merendo, né? Ô, oh, se eu não merendar, eu não trabalho, hein? Ô, oh, se eu não trabalho, eu merendo. É, você entendeu, né? Não. Merendar, porque a hora que eu pegar, eu pego mesmo, né? Ah, não é, Marcelo? Você diz, né? O Marcelo também falou que a hora que merendar, vai pegar pegando. É, só mais um bolo simples, com uma cobertura de chocolate, né? É bom, né, gente? Eu gosto. Mas ele tá molhadinho por dentro, olha aqui. Chega de cá, mano. Tô vendo, tá dando pra ver, ué. Tá dando pra ver que tá molhadinho? Tá. Molhei com leite. Eu gosto. Então pega. Será que você vai demorar lá, não? Bem capaz. Aí, ó. Tá. Não vai jogar o negócio aí do trem? Ah, já jogou. Aqui, Marcelo. Ô, oh, brinca. Oh. Precisava, não. Ô, ô, ô. Chega mais perto da mão, Marcelo. Ai. Ai. Oi. Nossa, é ao vivo. É ao vivo. É, da próxima vez vocês sabem pegar um prato. Isso é uma fera. Ficou bem molhado. Acreditou? Uhum. Mas também tá bom. Tá bom mesmo, meu filho? Ele não dá pra trabalhar, né? Eu tenho que pegar um prato, não dá pra lá. Deixa eu experimentar. Não quero assinar, não. Quero ele. Bom, né? O meu já sei, eu vou comer aqui dentro. Abriga, abriga. Abriga. Vamos dividir. Olha lá, ó. Dividir com os meninos também. Bom, né? Vocês já viram cobertura sem leite condensado? E sem açúcar. Chique, hein? Creme de leite e Toddy. Põe no fogo até engrossar. Uhum. Merendamos, gente. Agora, ó. Começou a carregar as teias lá pro, pra dentro do chiqueiro? Em cima? Tá colocando em cima, gente. Chiqueiro, né? Que era, que era um chiqueiro, né? Mais um chiqueiro. É, mas vai desmanchar aquele chiqueiro, entendeu? É, mais ou menos isso. É muita teia. E você tá rastelando? Tá? Uhum. Ah, agora que eu entendi. Olha lá, gente. O que eles estão fazendo? Agora faz sentido. Embaixo até chegar em cima. Sim. Uhum.
tá colocando em cima lá dos... Pau. É, da parede do chiqueiro, não é parede, né? Vocês entenderam. É, mas tem um pau assim, ó. Só que não pode desmanchar o chiqueiro agora enquanto que não usa, usar as teias, né? Pode. É. Como é que desmancha? Vai cair as teias? Não. Não pode, quê? Todo jeito, primeiro eu vou fazer o... O trem do negócio? Deve ser o galinheiro primeiro. Essas teias aqui. Essas mais pequenas assim, eu vou emendar. Pega aí, mano. Cuidado com o escorpião, hein? Rinha, olha o tanto de formiga ali. Olha ali. Tem. Ai, parecendo um ovo de formiga. O que, que é aquilo ali? É ovo de formiga. Ovo de formiga, olha o tanto. Ju, pega uma com a mão. Peraí, Ju. Tá ficando doido, Titi? Não, obrigada. Não, as formigas estão morando aqui, só. Meu Deus! Cadê o remédio para essa? Tá lá no carro, nos pais. Olha! Olha o tanto! Olha isso aqui! Jesus! Uma baratinha ali. As grandes é o pai e a mãe. Isso que tá começando a crescer a filha. Né? É. A pequenininha é a filha. Faz sentido, olha, né? Né? Faz sentido, Juju. Olha ali. Aquilo ali, gente, é formiguinha, viu? Olha o tanto. Não, é pra lá. O tanto. É, gente, já tá entardecendo por aqui. E as pequenininhas vai crescer igual as outras. Aí vai virar pai e mãe. É, faltou ele. Verdade. Eu mudei, eu coloquei pra aquele pequenininho lá, ó. Molhou bastante. Aí tanto. Tem muito, né? Faltou ele. Ela vai mudar essa, ela vai mudar as telhas, vai mudar essa também. Essas pequenininhas aí, ó. É filha. Rapaz. Eu saio dos ovos dela, não é? Ela é carregando. Tem. Esquisito, nunca tinha visto. Olha, deu um pipilote, né? Ela ficou doida. Achei que era pedra isso aqui. Ficou doida. Eu também. Fósforo. Próximo. Um pedaço de papel. Pega lá, Juju. Papel aqui, ó. Passa aqui, joga lá, ó. Pegar a cavadeira, ela tá madura.
Pessoal, já fiz os buracos, agora vamos pra andar. Vou trazer vocês aqui pra mais perto. Vocês estão muito longe de nós, gente. Vamos ficar mais unidos. O que, que o povo precisa hoje, né, gente? Ser mais unido. Pessoal, vou plantar aqui. Essa muda aqui foi a dona Ana que deu pra nós também. Deu umas mudas pra gente. Bom, pessoal, como sempre, né? Nós postou o vídeo aí outro dia, né? Plantando aqui também. Tem aqueles comentários, né, gente? Vocês sabem. Vocês nem parecem que é do sítio. Vocês estão plantando tudo errado. Tem que fazer não sei o quê. Tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Tem que ir papapá. Pessoal, nós sempre plantamos assim. Igual nós estamos fazendo aqui no nosso sítio, né? E sempre deu certo nos outros lugares. E a gente não fica assistindo vídeo. Pra ficar... Porque tem muita gente que vem aqui comentar. E a pessoa também não sabe, igual nós mesmos. E acessa uns vídeos no YouTube aí de plantação e tal e coisa. Aí vem aqui, querer dar aula pra nós, né? Querer dar aula pra nós, falar que nós estamos plantando errado. Que nós não sei o quê. Gente, vocês até desculpa aí as pessoas que não falou, né? Que graças a Deus tem muita gente que comentou muito bom aí nos vídeos. Mas tem aqueles, né, gente? Que gosta de causar, né? Então, deixando bem claro, né, gente? Nós também não é professor de plantação. Nós não estamos aqui para ensinar. Nós estamos aqui para mostrar o dia a dia para vocês, né? É isso que nós faz. E a gente mostra e tem dia que... Tem gente que vem com 50 pedras na mão. Né? Falando que... Nós nem parece que é do sítio. Nós não planta. Cerce o canal de fulano. Gente, aquele zoom que comenta, né? Aquele comentário do bem que fala assim, Fabiano, cerce lá, que é pra você ver que é diferente que faz. Aqueles comentários, gente, muito obrigado. Hein? Mas tem aquele zoom que não é desse jeito. Vocês sabem, vocês entendem o que eu tô falando, né? Teve gente que foi lá e comentou, Fabiano, eu acho que coqueiro planta mais fundo, planta. Aqueles comentários super do bem, né, gente? Mas já tava plantado, agora já era. Mas os próximos, nós vai ficar mais ativo, né? Vamos dar uma pesquisada primeiro. Pra não ter problema. O que que nós quer, gente, aqui no... Quando isso aqui tiver tudo grande... Independente, né? Dos comentários. Nós queremos que isso aqui fica grande, fica bonito. Fica cheio de árvore. Que é assim que nós gostamos, gente. Aquele quintal plantado, né? Com muita coisa. Com muita fruta. Com muito... Quintal cheio de arvoredo. É bom demais, gente. Um quintal com bastante árvore. Pode amolar? Pode.
teve muito comentário falando, né? Pra nós colocar os capim aqui no pé da planta pra segurar a umidade, né? Vou fazer isso depois, viu? Vou fazer isso depois porque se segurar a umidade é bom demais, né? Bom, mas bom mesmo. Mas já fez um fogo aqui pra queimar um pouco de tanque, gente. É o único jeito que acaba com lixaiado de sujeira é desse jeito. Bom dia, gente. Amanheceu já por aqui. Ó, já tem um tempinho. Já tomamos aquele cafezinho bruto. E agora? Tô doidinho pra trabalhar, gente. Mas não chove, né? Doidinho pra trabalhar, mas não chove. Fazendo... Bom dia, pessoal. Fazendo um cabo aí? Tô encabando uma foice aqui, que eu vou dar um treino aqui com a piaçu ali. Cortar ali, gente, nós vai marcar, limpar, né, onde vai ser a cerca do quintal. Aí, ali a cerca vai passar beirando o capiaçu. E aí eu vou dar uma acabada com ele ali perto, ali do tanque. Onde eu falei pra vocês, num dos vídeos aí, onde vai ser o mandiocal. Vamos lá? Já fui lá uma vez hoje, mas eu tinha posto um cabo nessa foice ontem pra nós trabalhar lá e ela não aguentou, não. Agora eu pus esse outro aqui. Esse aqui é um cabo mais... corajoso. A maioria já tá molhada, né? É. Hã? Tô vendo. Não é a maioria, não? Eu acho que é. Pensa nas... A metade. Roçado, gente. Já tá bom, né? A gente já tá repousando ainda. Só tratar agora, né? Cadê? Só tá faltando elas. Rapaz, tá bom, tá na hora de tratar do gado. Morrer, né? Tá na hora de morrer pra tratar do gado. Igual cana, né, isso aí, pelo menos. Para os animais e para nós também.
tem, né? Esse prato aqui, ó. Aí rende, hein? Tem que tirar pra frente. Você quer terminar com essa daqui? Até lá no final? Tá vendo? Tem umas gueromas aqui, ó. Nascendo, ó. Deixar, né? Aí a água tá pro lado dentro do quintal. De lá dessa rua aqui, ó. Vai roçar, deixar essa rua aí, eu vou tirar ela todinha. Aqui, gente. A cerca do quintal vai vir aqui. Essas gueirobas, tudo vai ficar dentro do quintal aqui. E a cerca do quintal vai passar aqui. Lá na frente. Logo atrás. Logo do lado, né? Do tanque. Só que vai ficar dentro do quintal o tanque, mesmo assim, gente, vai ter a cerca do lado de fora do tanque, mas vai ter a cerca fechando o tanque, né? Vou fazer outra cerca depois, só no tanque. Só no tanque, é, vai ficar, o tanque vai ficar um cercado, fechado. Não tem nada, né, pessoal? Não tem nada. Não tem juízo. Cachorro, né? Pegar o tripé pra caminhão. Ó o vento, ó o vento. Tem que fazer a cerca aqui logo também, por causa do quadro, né? Entrando aqui dentro. Como é que é? É, gente, ele tá falando que tem que fazer também logo a cerca aqui por causa do gado entrando dentro do quintal. Tem outra foice, nem outra coisa não pra ajudar? Hã? Até tem, mas tem cabo? Precisava de fazer um cabo. Tem dia mais serviço, né? Essas aí, essa fileira aí, então não vai precisar de cortar. Não. Vou fazer a cerca acompanhando ela, assim. Até porque se for cortar, ela o quintal vai ficar grande, mas porque a cerca de lá tem que chegar mais pra lá. É a cerca do quintal vai ficar meio assim, ó. Não vai ficar retinha, vai ficar assim. Acompanhando a rua. Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter that you're with someone else. In a way, that's how it's supposed to be. If I'm unable to make you happy, then it's for the better that you are not with me. That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak, and I need to tell you. Onde está, hein? Você tá pra lá, ó. Veio de lá. Que vergonha.
Marimondo me pegou eu. Marimondo. Como diz o Adiel, marimondo perigoso. Pegou aqui, ó. Ó. Marimondão mal. Gente, ó, carninha de porco, na verdade, suã, né? Suã. Uma suã de tuico. Terminou? Terminei. Nada. Mas fiz essa parte que eu queria, tá bom. Por enquanto. Já dá pra marcar a cerca do quintal. Depois nós mostra lá, gente, de pertinho. Mas tá ficando bom. Até... De longe assim não dá pra ver, não tem noção não. Tem que chegar perto pra aí ver. Aí... É, ali as gueroba também, né? Ó, vai ficar bonita as gueroba do lado. E que tudo cai deitado assim, gente, ó. É tudo que cortou. Foi só trabalhou bom, hein? Oi? Oi? Comeu tudo? Quer uma carne. Quer uma carne? Mamãe vai lá pegar. Troquei até de camisa que molhou o pano mesmo. Então bora almoçar, né, gente? Vou lhe mostrar pra vocês, gente, como que ficou o capiaço cortado, né? Já almoçamos. Que é isso aí, homem? Que é isso aí? Sentado? Oh. Olha isso, gente. Meu Deus do céu. Sei nem se o pessoal tá te escutando, porque tá um vento. Barulho de vento. Quase mandioca, né, gente? Não tá. Você falou que era só uma rua de capiaçu. Parece que eu tô vendo duas deitadas, ou três, sei lá. É, resolvi cortar duas. Olha lá. É a cerca. Aí, aqui é as guerobas que vocês estão vendo ali, ó. Vai ficar tudo em redor do tanque e dentro do quintal, olha que legal pra ficar. Depois, semana que vem, nós vamos fazer uma limpeza e tirar esse capiaço deitado aí, que ele tá seco, né? Lá pra semana que vem já tá seco, nós já tira e já queima ele e pronto. O que você achou? Muito bom? Vai lá, Matheus, você viu tanto que as guerobas lá tá bonito, ó. Aí, gente, onde que cortou? Essa gueiroba tá bonita. Gente, nós falamos gueiroba. Qual que é o outro nome, amor? Guariroba? É, tem gente que fala... Tem gente que fala guariroba, mas nós falamos gueiroba. Na entrada lá da onde que minha mãe tá morando, né? É tudo gueiroba, gente. Isso aqui, pra quem não conhece, nunca ouviu falar, nenhum dos dois nomes, parece com palmito, né? Parece bastante com palmito. Eu não gosto não, gente, mas tem muita gente que gosta. Porque ela é meio amarguinha, vamos falar assim. Tudo que é amargo, giló, trem assim, eu não gosto, mas... Tem muita gente que gosta de gueiroba.
Ela dá de parecer com um palmito. Pra quem aí nunca ouviu falar, né? Olha o tanto. Bonita, não tá? Tá. Essas aqui vai ficar tudo perto do tanque. Olha lá onde que tem mais. É, cortou bastante, gente, ó. Serviço bruto aí do marido. Top, top. As outras tô lá lavando as vasilhas, gente, pra nós ajeitar. Nós tá ajeitando, na verdade, pra ir embora. Na verdade, não é embora, né? Sim. Vou ver aí o próximo vídeo. É, porque de lá nós já vai embora, né? E aonde eu cortei esse capiaçu aí, gente, aí vai ser tudo mandioca daqui pra baixo. E gueiroba no meio. Vai ficar legal, hein? Na verdade, o pessoal não tá vendo nada, né? Ah, meu bem, você não sabe lá onde é. Mas ele tá aguando aonde que plantou as gueirobas. Mandioca. Ah, as mandioca. Que é isso aqui? Tá aparecendo elas nascendo? Rapaz, eu vi um negócio aí, eu acho que... Acho que a semana que vem que vai chegar aqui vai ser muito. Será? Tá meio. Não tá parecendo a folha de mandioca, não, mas. Meio estranho? Tá meio estranho, mas. Eu vi uma por aqui assim, ó. Acho que a água de bambu. Isso aqui não é, não, mas. Isso aqui. Sei não, hein? Também não é impossível, não, ser. Tô falando assim, também não é impossível ser. Na hora que ela nasce, ela não parece coisa de mandioca, né? Quando ela nasce, tem mil dias. Tá muito recente também, né? Pra... Quase uma semana, né? Já era pra tá nascendo. Deixa o pai molhar lá. Você tá molhando até o lugar que não é pra molhar. Uhum. Vou molhar só onde tá as mandiocas pra nascer, nascer capim. Vou lá guardar as vasilhas que eu já lavei. Agora acabou a mamada, vou ter que levantar. Aí, baixinho. Deixa o pai levantar. Não. O pai assim, é bom, mas não rende. Olha lá o pilau. Não, aquilo lá não é não. Você mostrou, não mostrou não, né? Onde que o Marcelo terminou de roçar? Não. Olha lá, gente, ó. Já tava esquecendo de mostrar. Ali assim tudo, ó. Sei que você pode ver, né, gente, a diferença. Olha lá, de lá do chiqueiro. Aqui. Pra lá do chiqueiro. A diferença. Pra cá roçou tudo. Ficou bom, hein? Entulheira que tá perto da porta agora mesmo é aquelas lá, ó. Os entulhos do fogão de lenha que tirou e aquelas teias lá ainda. Está ficando muito bom. Oi? Essa bagunça de campeão, se você rastrear lá e limpar, aí vai ficar bom, porque já para ver os guerobos direitinho. É. Então é uma coisa de cada vez, né, pessoal? O tempo é meio pouco. Se tivesse tempo mesmo para pegar, vir para cá e pegar dois, três dias mesmo. Serviço. Bagunça.
tava feita. A bagunça tava arrumada, né? É, a bagunça tava arrumada. Pessoal, terminamos lá, né, gente? Fazendo nossos afazeres. Viemos aqui na casa da dona Sandra. Fazer uma visita pra ela aqui. Isso é 7 pés ali, né? É a parte que nós esqueceu de avisar que tava vindo. É. Tudo muito quieto. Mas tá lá. Ali, ó. Ó, tem uma velhinha ali, rapaz. Merinda. Uma velhinha ali, ó. Olha essa velhinha Red Bull ali. Dona vovó. E depois, o que nós vamos fazer? Pessoal, depois... Vou deixar vocês ansiosos, não vou contar pra vocês. Depois, gente, nós vai lá na casa do seu Adilson, pegar uns peixes pra levar pra pôr naquela represa lá de casa. Vira aí, amor, pra pessoal ver o latão ali atrás. Você já sorte o comentário nesse vídeo aqui pra vocês falar pra nós o que vocês acham, vai dar certo ou não. Pessoal, o lona lá do seu Adilson, do tanque dele, furou. Aí o que ele vai fazer? Ele vai tirar todos os peixes pra poder arrumar ou fazer de concreto. Não sei como é que ele vai fazer. Mas aí ele falou pra nós que... se nós quisesse pegar pra levar pra pular na represa, nós podia. E nós veio aqui, gente, fazer uma visita aqui pra dona Sandra. Fazer uma visita aqui pra ela e depois nós vai lá. Mas vai ser o próximo vídeo aí, nós vamos filmar tudo aí pra vocês. Deus quiser vai dar certo. Colocar uns peixes na represa no fundo de casa, hein, amor? É, vai ficar ruim, hein? Vai ficar bem ruim mesmo. Vai. Pessoal, chegamos aqui, gente. Adivinha, o que eu falei pra vocês? Dona Sandra não tá aqui, não. Tá pros vizinhos batendo perna. Olha quem tá aqui. Tá mesmo? Tudo bem? Joia? A vovó tá aqui, gente. Tá bonita essa vovó, não tá, gente? É, bonita, velho, assim, né? Que jeito, velho. Que jeito, velho. Olha aqui a outra aqui. Ai, que jeito, velho. Tá, tá tudo bom, tá? Tá as duas vovó aqui hoje. Só tá bem? Vai. Então tá bom. Gente, essa aqui é minha avó Merinda, mãe da minha mãe. E essa aqui é a dona Sebastiana, nossa bisavó, né? Ela foi casada com o pai da avó Merinda. Isso. Não é avó de sangue, mas é como se fosse, né? Da nossa família. Esse aqui é o melhor da fazenda. Coitado. Que é a rapa do tacho, a dona Sandra. Tem café aqui? Fabiana, dá uma olhada aí. Aqui não precisa fartar café não, gente. Vamos tomar café? Apartamento da dona Sandra, gente, ó. A tordona aqui que o Doca fez pra ficar na sombra. Pessoal, minha mãe chegou, gente, ó. Chamou nós pra vir aqui no Stuico. Então... avaliando e fazendo uma venda aqui, ó. Já pegou umas tuicadas aqui. Ó. É pertinho, gente. Não tem problema de ir no saco. Ó, Doca, minha mãe. Te desci. Deixa eu te falar, nós tá por cá e o senhor tá por lá. Tá por lá. Mas nós tá agonizando o babado aqui. De fazendo uma venda de porco bruta. Vendendo porco. Tá certo. Nuvinha de vaca. Tá certo. Vai, tem que negociar, gente. Nós queremos umas nuvinhas que dá boa de leite. Que não dá... é muito fraquinha, não. Porque nós é pobre, mas tá começando agora. Tem que dar leite, né, Doca? E muito. Você vai comprar uma vaquinha? Cadê? Beber um leitinho puro. Não, se a senhora comprar, eu tiro o leite para a senhora. Não é da senhora, não, é da vaca. Certinho? Bem explicado. Tem que ser bem entendido, né, Doc? Olha aqui, gente. Minha mãe tá querendo vender esse cabronco aqui, ó. Tá gordo já. Tá bonito. Tá. Comi a carne dele, o bicho tá no ouro, só o ouro. Tá mesmo. Ó. Essa leitura também tá bonita. Daqui ele já valeu o Bastiano. Esse aqui, né? Ele parece, mas ele é porco, Doc. Porco comum mesmo. Sabe o que foi, Fábio? Que o javali acho que cruzou o capote. Ah, cruzou.
Aí ele saiu. É o tal do Java porco, o povo fala, né? É, é isso aí mesmo. Ele deu uma afinada, né? Aham, deu. Quando mistura. Aqui. A alegria desse cara. Nossa senhora, não vai lá. Vai lá, Doc. Vem, não, vai lá, vem agora mesmo. Pode ir lá. Dona Sandra arrumou um galão ajeitado ali, gente, ó. Ó. Pescoço pelado, ó. Vermelho. Bonito, hein? Olha o quintal dessa. Junta essa aqui. Minha avó e minha mãe rastelam o quintal, deixa o trem cantando no ponto, na linha. Minha mãe rastela só uma vez na semana. Se ela estiver aqui, rastela toda. A Bastianinha, avó? É. Eu rastelo só na sexta. Eles têm um modo antigamente ativado, né? Acerta. Pessoal, minha mãe pegou uma tilápia aqui, gente. Pôs na caixa. Eu queria mostrar pra vocês, mas a água não tá colaborando. Não tá dando pra ver. Mas, ó, época ruim, gente, fazer horta. Minha mãe sempre tem uma hortona bonita aqui, ó. Mas ainda tem uma couve ali do talo roxo. Tem algumas coisinhas ali. Então é isso, né? Finalizar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Se Deus quiser. E não perca o próximo vídeo. Se Deus quiser, gente. Deus quer. Fiquem todos com Deus até o próximo vídeo.